Olá a todos, olá, aqui estou eu novamente no Conversas à Mata. Espero que tenham tido saudades minhas. Eu tive saudades de aqui estar e aqui estou eu. Estive a dar uma terapia e senti que de facto era o momento exato. Eu já estava para fazer este vídeo há algum tempo. Espero que estejam bem todos aí, espero que estejam bem, tá? Mando-vos coisas maravilhosas para as vossas vidas. Então, eu hoje estou aqui para falar como fazer um altar na vossa própria casa. Para começar, o para quê fazer um espaço que eu vou chamar do meu altar nas vossas próprias casas. Para quê? Porque, de facto, quando criamos um espaço, que podemos chamar um espaço sagrado, o meu espaço pessoal, pronto, eu chamo que é o meu local sagrado. Então, vocês vão ter que intuitivamente, e vocês sabem que eu trabalho muito com intuição e gosto muito de vos pôr a trabalhar com a vossa intuição. Portanto, vamos largar aqui um bocadinho a cabeça, pensar, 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 e vamos ligar-nos ao nosso espectro intuitivo, ok? Que é o que me sou apaixonada por esse lado. Então, vou-vos pôr a trabalhar um bocadinho a vossa intuição e, para já, vocês começarem por perceber nas vossas casas qual será o local que vocês sentem que será melhor para vocês criarem esse vosso espaço sagrado, ok? A importância desse espaço sagrado. Tem muito a ver com, de facto, ser criado um local dentro do vosso próprio espaço físico, que é a casa, onde vocês possam estar um pouco convosco e onde vocês possam-se, de facto, ligar um bocadinho mais ao cosmos, a tudo o que está à vossa volta, a toda a energia que nos conecta uns com os outros e com o todo, não é? Porque eu considero que de facto nós estamos inseridos num todo e esse todo é um infinito de possibilidades. E desde sempre, não é? Desde sempre que o ser humano sentiu uma forte necessidade de conexão com o todo, com as estrelas, com os planetas. E tudo o que está à nossa volta, de facto, é super e influencia em tudo nas nossas vidas. Por isso, os diferentes estados da Lua vão influenciar os nossos estadios internos. Tudo o que está à nossa volta, não é? Comunica connosco, porque nós fazemos parte de. Nós não estamos de fora das coisas. Nós estamos dentro de um todo que é imenso, ok? Que é infinito. Então, o convite aqui é de facto vocês poderem trazer um pouco mais à vossa atenção plena essa conexão com o todo e esse poderem estar um bocadinho convosco e com o todo. De uma forma um bocadinho mais concentrada. Eu não quero falar em concentrado, mas sim mais de uma forma mais sagrada, não é? Então, o local onde vocês vão ter o vosso altar, será um local à vossa escolha, ok? Tendo em conta se o local vai ter muitas passagens de entrada e saída de pessoas ou não. Se o local é arejado ou não,
Tudo isso há que ter em conta, está bem? Se então intuam onde deverá estar o vosso local sagrado, porque aquilo vai ser um local onde vocês vão se encontrar convosco e com o todo muitas vezes. Então escolham intuitivamente e muito bem o vosso local sagrado para terem o vosso altar, ok? Depois, o que é que se traz a um altar ou um espaço sagrado? Vocês podem trazer o que vocês quiserem, desde que vos faça intuitivamente sentido. Lá está. Aquilo é um local. Bom, há pessoas que entram nas igrejas e sentem determinadas coisas. Depende das igrejas. Às vezes depende das igrejas. Portanto, como isto tem tudo muito a ver com o sentir, ok? Vocês vão sentir o que é que têm que trazer para esse espaço sagrado. Se vocês de facto são apaixonados pela figura de Santa Rainha de Isabel, ou se vocês são apaixonados pela figura de Nossa Senhora de Fátima, ou se vocês simplesmente sentem que quando vão a uma praia e as conchas é que falam convosco, ou então se têm um objeto que vocês sentem que sempre gostaram muito, tragam o vosso amor, okay? A vossa intuição amorosa para as coisas que vocês querem ter nesse espaço. Tá bem? Não se esqueçam que é um local sagrado. Podem ter um espacinho para pôr uma vela ou outra. Atenção ao trabalho que vocês fazem com velas, tá bem? Sempre um trabalho honesto, de verdade, com mais alta vibração, ok? É preciso termos cuidado quando trabalhamos com velas, tá bom? Eu gosto muito de velas, trabalho muito com velas, mas é preciso sabermos o que estamos a fazer. Então, se vocês tiverem local para porem uma velinha branca, para fazerem lá os vossos pedidos, as vossas preces, façam-no com certeza. Um sítio para colocarem o vosso incenso. Tragam ao local muito amor, tá? Muito amor. E com certeza procurem nesse local trazer. É o vosso local sagrado, tá bom? Por exemplo, que não ser o local onde vocês vão fazer as vossas 40 respirações. Eu estou aqui a chegar a um consenso para ver o melhor horário para todos nós, para que todos realmente, para convidar pessoas de facto a fazerem de facto este exercício das 40 respirações, que é delicioso. Porque não, o local onde vocês também vão fazer as vossas respirações diárias, tá? Mesmo não sendo comigo diariamente, é um convite. Para que vocês cheguem no final do dia, no final de vocês deitarem os vossos filhos ou não, antes de estarem com os vossos companheiros ou companheiras, ou mesmo quando estão sozinhos ou sozinhas, ser um local de para vocês estarem, tá? Um bocadinho convosco, que é tão importante, tá? Então, tragam o melhor de vós para esse local. Não só nos objetos, como nas vossas intenções, tá bom? É muito importante, tá? E era isto que eu vos queria dizer hoje. Digam-me depois se vocês fizeram o vosso altar e o que vocês sentiram depois de criar um espaço sagrado dentro das vossas casas, tá bem? Que seja arejado, com luz de preferência. E com as vossas melhores intenções, tá bom? Um grande beijinho,
Aguardem então pelo horário, já vos estou a dizer isto há uma semana e meia, mas eu vou chegar a um consenso. É um bocadinho difícil chegar aqui a um consenso para escolher horários, para estas coisas, mas fiquem bem, tá? Boa construção do vosso espaço sagrado. Fiquem bem. Tchau, tchau.